Bem, com certeza muitos aqui já escutaram isso. Pessoas carregam bagagens do passado. Mas que bagagens são essas? Muitas vezes, essas bagagens são coisas que as pessoas nos dizem ou fazem. E começamos a carregar essas bagagens desde muito cedo. Ai, meu Deus, cadê a Júlia, viu? Tá tarde. Júlia! São horas de você chegar em casa, Júlia. A mãe vai começar. Vai começar? Eu não falei pra você chegar às 10 horas? Mãe, eu tava na casa de uma amiga. De uma só amiga? Me divertindo um pouco. Se divertindo, Júlia. 3 horas da manhã agora, menina. Você sem me dar satisfação. Mãe, se quiser pode falar com a mãe dela. Falar com a mãe dela? Júlia, você não me respeita, Júlia. Eu não sei mais o que eu faço com você. Você só me envergonha. Você é um fracasso, Júlia. Você só é um atraso de vida pra mim. Olha, Júlia, eu não sei mais o que fazer com você. O que os vizinhos vão falar dessa hora que está chegando, Júlia? Sabe onde você vai chegar desse jeito? Em lugar nenhum. E sabe o que eu estou sentindo agora, Júlia, por você? Que você não deveria ter nascido. Vergonha. Fracasso. Derrota. Você não devia nem ter nascido. Quando não nos amamos e acreditamos nas mentiras que as pessoas nos dizem e nos padrões que definem, nos rejeitamos e começamos a carregar cada vez mais bagagens. Mas quer saber? Nós não somos bons em carregar bagagens. Vinde a mim, os que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei alívio. Jesus, essas bagagens têm sido um fardo. Meus medos, frustrações, isso tem me machucado muito. Eu não tenho vivido uma vida de abundância. Deixa que eu carrego para você esse fardo e essas bagagens.